esse rendimento, sim. A gente morria e depois vinha acender uma vela, depois pela igreja acima, era uma fila de gente que chegava do fundo da igreja acima, e o padre estava assim de lado, estava a dizer um responso ao morto. É a nós ali na frente dele com a vela acesa. Depois acabava de dizer o responso e a assanava, dizia assim, assanava-nos assim que nos desviássemos para dávamos-lhe a vela à outra pessoa. Eu, por exemplo, tinha eu a vela e ele dizia aqueles responsos. Acabava de dizer o responso e ele fazia assim, assanava assim para que passasse a vela à outra pessoa e eu para o lado. E depois vinha a outra pessoa, dizia-lhe outro responso, tornava-lhe a assanar, entregar a vela à pessoa, assanava-lhe assim, entregar a vela à pessoa, desvia-te para ali. Assanava-lhe assim. Nem lembro-me disso. Eu ainda fiz isso. Eu ainda fiz isso, tinha era novinha, mas ainda vim fazer isso para o meu pai, que morrera. Morreu cedo. E vim fazer isso para o meu pai. Mas depois, pronto, agora isso acabou. Agora acabou, antigamente era isso, acabou. Agora são missas. A missa do sétimo dia. Dizem-lhe a missa do sétimo dia. E depois dizem-lhe uma missa todos os meses durante o ano. E agora é essa. A tradição agora é assim. Antigamente era assim como eu. Eu ainda fiz isso. Eu sabia bem como era. E as pessoas estavam de trás, estavam a rezar para nós. Rezavam um Padre Nosso pela pessoa que lhe morrera. Mas, claro, rezavam beicinho. Não rezavam alto, rezavam beicinho para não atrapalhar o padre. Então o padre estava ali até à última pessoa que viesse, que acabasse aquela fila de gente. Rezava até à última pessoa. Depois entregavam-lhe a vela a ele. Ora bem, aquele padre era assim de um feitio que sabia muito latim, dizia a missa em latim. E eu, nós não percebíamos nada, nós rezávamos, e nós não percebíamos nada do que ele dizia, porque ele falava em latim, nós não percebíamos nada daquilo. E então eu disse assim, Jesus, quando vinha à missa, nós rezávamos, depois rezava. Dali rezava aquilo ele latim, as coisas dele latim, mas depois rezava-se com o Padre Nosso, e assim o Credo, e a Ave Maria, e a Santa Maria, mas agora não se diz nada disso, diz o Padre Nosso, é o Credo, é a Confissão, é assim um verso, assim umas. Diz assim o gás. Não é rezas.